Mr. President, it's an honor to be here. Senhor Presidente. And it's great to come from Brooklyn to visit you. And I'll briefly introduce us and then we'll get started. So I'm Michael Brooks. I host a very creatively named show, Michael Brooks Show. And I'm here along with Brian Mayer and Daniel Hunt. They're co-editors of Brazil Wire and Daniel's the founding editor. And we are also in partnership with Telesor and Brazil 247. And as I say, it really is great to be here and it's been very good to help get some of the people in North America to get to know about Brazil and your leadership. And I want to start on that theme. A story a lot of North Americans don't know is your role in 2010 in negotiating an agreement with Iran for peace and to contain their nuclear program. Very similar to what President Obama would negotiate several years later. So, in two parts, why did President Obama walk away from the deal that you negotiated? And today, when we see President Trump escalating, he rejected the deal, he assassinated Soleimani. What role do you see Brazil in playing and southern countries playing in creating peace in international relations? And how could the U.S. be a partner to that instead of an antagonist? Olha, primeiro é importante olhar aquele momento em que o Brasil fez junto com a Turquia um acordo com o Irã sobre o enriquecimento de urânio. Era um momento histórico diferente do momento que nós estamos vivendo hoje. O Brasil era mais respeitado no mundo. O Brasil era quase que um protagonista internacional, porque nós tínhamos tirado a alca do debate interno, tínhamos fortalecido o Mercosul, nós tínhamos criado a Unasul, que era a União dos Países da América do Sul, nós tínhamos criado os BRICS, nós tínhamos criado o IBAS, nós tínhamos criado uma união entre África e América Latina, nós tínhamos criado uma união entre países do Oriente Médio e América do Sul, nós tínhamos criado a CELAC, que era o único encontro internacional que participava Cuba e que não participava nem Estados Unidos e nem Canadá. Nós tínhamos criado o Banco dos BRICS, nós tínhamos criado o Banco do Sul, aqui na América do Sul, ou seja, o Brasil estava se transformando num protagonista e o Brasil era forte concorrente a fazer parte do Conselho de Segurança da ONU. Nós defendíamos que deveria entrar o Brasil, deveria entrar a Índia, deveria entrar a Alemanha e deveria entrar o Japão. Agora, o que nós não demos conta é que o Japão tinha um contencioso histórico com a China, sabe, muito, mas muito, muito contencioso, muito forte, e que a China, portanto, não era tão favorável à renovação do Conselho, à ampliação do Conselho da ONU. Mas nós tínhamos o apoio da Rússia, nós tínhamos o apoio da França, nós tínhamos o apoio da Inglaterra. O Bush, no primeiro momento, era muito simpático, o Obama, menos simpático. E quando nós nos propusemos a negociar com a Ahmadinejad, foi um fato histórico, porque a gente estava nos Estados Unidos, estava fazendo um encontro do G20, acho que foi em Princeton, e eu cheguei na reunião, eu tinha conversado com a Ahmadinejad no hotel, eu até então não tinha relação de amizade com a Ahmadinejad. E aí eu cheguei na reunião, eu perguntei para o Obama se ele já tinha conversado com a Ahmadinejad, ele falou que não. Perguntei para a Angela Merkel, ela disse que não. Perguntei para o Gordon Brown, ele disse que não. Conversei com o Sarkozy, ele disse que não. Ou seja, na verdade, ninguém tinha conversado com a Ahmadinejad. Ou seja, e eu ficava pensando, como é que essa gente quer fazer um acordo se essa gente não conversa? Porque a política internacional está muito terceirizada, sobretudo na Europa, é muito terceirizada. São funcionários que negociam e é mais difícil. E eu lembro que quando eu decidi aí ao Irã, a Hillary Clinton trabalhou muito contra. Ela chegou a telefonar para o emir do Catar pedindo para ele me convencer a não ir. Eu cheguei em Moscou, fui encontrar com o Medvedev, o Obama tinha ligado para o Medvedev pedindo para eu não ir, que eu ia ser enganado. Why? Why so concerned? Apesar disso, veja, apesar disso,
O Obama não estava gostando que eu fosse ao Irã, mas o Obama fez uma carta dizendo que se o Ahmadinejad concordasse com tais, sabe, condições, para ele estaria bem. Então foi com essa carta que eu viajei para o Irã. E chegamos lá, depois de 2 dias de conversa, estava muito difícil, eu falei para o Ahmadinejad, eu não vou regressar ao Brasil sem a tua assinatura. Sabe? E ele falou para mim, não, mas não dá para ser acordo de palavra, não dá para ser um acordo verbal. Eu dizia, não dá, porque lá ninguém acredita em vocês. Eles dizem que os iranianos são mentirosos e não cumprem acordo. Então, eu só vou se for por escrito. E ele aceitou o acordo, tal como nós propusemos. E eu fiquei surpreso, porque quando eu imaginava que o Obama ia ficar feliz com o acordo, ele aumentou as sanções contra o Irã. Aí nós descobrimos que a Hillary Clinton não tinha conhecimento da carta que o Obama tinha me entregue, porque ela estranhou quando o ministro Celso Amorim falou para ela da carta. Mas eu não tive outra situação a não ser publicar a carta do Obama. Sabe? A não ser publicar a carta do Obama para as pessoas perceberem que nós não tínhamos feito nenhuma loucura. E o acordo que nós fizemos era mais preciso do que o acordo que foi assinado pela Europa e pelos Estados Unidos. Então, foi uma coisa muito desagradável. Qual é a impressão que eu fiquei? A impressão que eu fiquei é que os países ricos, sobretudo liderado, sabe, pelo pensamento, sabe, do Departamento de Estado norte-americano, não aceitam um novo protagonista na área. Ou seja, na cabeça deles, o Brasil não tinha tamanho para se meter, sabe, num assunto de tal envergadura. E para mim era fácil conversar com a Ahmadinejad, porque eu dizia para ele, a única coisa que eu quero de vocês é o que eu tenho para o Brasil. Eu quero que você tenha o mesmo direito do Brasil. O Brasil tem na sua Constituição a não proliferação de armas nucleares. O Brasil defende o enriquecimento de armas nucleares, de urânio, apenas para fins pacíficos e para, sabe, a produção de remédio. Bem, ele concordou. O Khamenei concordou. O presidente do Congresso iraniano concordou. E, lamentavelmente, eu saí do Irã, fui a Madrid, porque eu tinha uma reunião da União Europeia e América do Sul, imaginando que todo mundo ia ficar feliz porque eu tinha conseguido um acordo que eles não conseguiam, porque eles não falavam. E quando eu vi, estava todo mundo contra. Todo mundo achando que o Brasil estava se metendo aonde não era chamado. Ou seja, o Brasil era uma persona não grata na chamada política internacional. E foi desagradável. E a mesma coisa eu penso para o Oriente Médio. Enquanto existir conversas entre o governo de Israel e o governo americano, não teremos paz no Oriente Médio. Porque eles são os responsáveis pelo conflito. Se você não colocar as pessoas que estão todas envolvidas na mesa de negociação, ouvir todo mundo, você não tem acordo. Vai de tempos em tempos, vai entregar um prêmio Nobel a uma autoridade americana, a uma autoridade de Israel, e a paz mesmo que interessa ao povo não vai chegar nunca. É isso que aconteceu. Now, Brazil's had a 500-year history of boom and bust cycles in the economy, but there's a line of thinking being spread partially by Bresser Pereira that says that the PT was unable to prepare for bust cycles, for a crisis, that the economic model only worked during a boom period. So I'd like to ask you what you did to protect Brazil from the 2008 world financial crisis, and what other measures did the government take to protect against future recessions when you were president? É muito engraçado, Brian, essa teoria intelectual aqui no Brasil de que o meu governo deu certo porque eu tirei proveito do boom do agronegócio, então a economia deu certo. Pense no seguinte dado. O Brasil,
de 1950 a 1980, foi uma das economias que mais cresceu no mundo. Em média, o Brasil cresceu 7% ao ano entre 50 e 80, 30 anos de crescimento consecutivo. Por que que não foi feito política de distribuição de renda? Por que que não foi feito política de inclusão social? Por que que a economia brasileira crescendo não fez o povo crescer junto? Sabe por quê, O'Brien? Porque o milagre do nosso governo não foi o boom das commodities, foi o boom da inclusão social. Eu tinha certeza absoluta que o pobre não seria o problema. O pobre seria a solução na medida em que a gente conseguisse incluir as pessoas mais pobres dentro do orçamento da União e na medida em que a gente permitisse que esse pobre tivesse acesso a emprego, a salário, a crédito e a renda para ele poder virar um consumidor. Porque não existe na face, sabe, do planeta Terra, mesmo aqueles que defendem que a Terra é plana, não existe na face histórica da humanidade algum momento em que alguma economia cresceu se você não tivesse uma demanda interna muito forte ou uma demanda externa muito forte. O problema do Brasil é que nós conseguimos crescer a demanda externa e conseguimos crescer a demanda interna. Ou seja, o Brasil saiu de 107 bilhões de dólares de fluxo de comércio exterior para 465 bilhões de fluxo do comércio exterior. O Brasil saiu de 380 bilhões de reais de crédito interno que estava disponível entre bancos públicos e banco privado para 2 trilhões e 700 bilhões de reais disponibilidade para crédito entre, até 2010. Ou seja, o que nós fizemos foi, sabe, além disso, gerar 22 milhões de empregos, de trabalhadores com carteira profissional assinada, trabalhadores com direito à férias, trabalhadores com direito à previdência social, e aumentamos o salário mínimo em 74%. Ou seja, a renda dos 20% mais pobres cresceu mais do que a renda dos 20% mais ricos. Foi a primeira vez na história e foi o único país, durante toda a crise do Lehman Brothers, em que os mais pobres tiveram um percentual de ganho maior do que os mais ricos. Então, não foi o milagre do boom das commodities, foi o milagre da inclusão dos pobres. Foi o milagre da política social. Porque não foi apenas o salário mínimo ou Bolsa Família que nós criamos, foi um conjunto de políticas públicas. Eu vou lhe dar um dado que talvez você não saiba. No nosso governo, nós disponibilizamos para a reforma agrária 49 milhões de hectares. Isso significa 50% de terra disponibilizada para a reforma agrária de tudo que foi feito em 500 anos na história do Brasil. Em apenas 8 anos, nós fizemos metade de tudo que foi feito em 500 anos nesse Brasil. Quando nós resolvemos fazer um programa chamado Luz para Todos, porque tinha gente que morava vizinho de uma termoelétrica, de uma hidrelétrica, e não tinha energia elétrica, o fio passava em cima da cabeça da pessoa, não tinha energia elétrica, nós levamos energia elétrica para 15 milhões de pessoas. De graça. O Estado pagando. Porque se o Estado não leva energia para o pobre, o rico não leva. O rico só leva para quem pode pagar. E quem tem a obrigação de garantir que os pobres possam acender uma luz, ter uma televisão, uma geladeira, é um partido como o PT, porque foi para isso que nós fomos criados. Então o milagre nosso foi enxergar 54 milhões de pessoas que não tinham o que comer. Foi enxergar os milhões que estavam desempregados. Foi enxergar que o salário mínimo não permitia as pessoas comer as calorias e as proteínas, sabe, necessárias. Foi obrigado, ou seja, o PT nasceu para isso, para resolver esses problemas da sociedade. Esse foi um milagre. Quando a Dilma entrou, é importante lembrar
que a economia cresceu 3,9% no governo no primeiro ano da DIM em 2011. É preciso lembrar que cresceu 2 e pouco em 2012. E é preciso lembrar que a crise começou a se agravar. E nas eleições de 2014, quando a Dilma tentou fazer a inflexão, mandando, inclusive, projeto de lei para acabar com a desoneração, estava criado, sabe, o pacto contra a Dilma. Pelo Eduardo Cunha, pelo Temer, pelo Congresso Nacional, que não permitiram que ela fizesse as mudanças necessárias. O dado concreto é o seguinte, não basta você ter dinheiro, não basta a economia crescer, é preciso saber para quem que você vai reverter esse dinheiro e esse crescimento. Se você pega US$1 bilhão e dá na mão de um rico, ele vai depositar numa conta bancária e vai viver de especulação. Mas se você pega esse US$1 milhão e você divide entre 1 milhão de pessoas e dá US$100 para cada um, você vai perceber que esse dólar vai começar a funcionar, a rodar e fazer o mercado funcionar. As pessoas vão comprar o que comer, vão comprar sapato, vão comprar meia, vão comprar caderno e a economia funciona. Esse foi o milagre do PT. Por isso é que tem tanto ódio contra o PT. O ódio contra o PT é porque pela primeira vez na história desse país em 500 anos, os pobres puderam viajar de avião. Nós tínhamos 43 milhões de pessoas que viajavam de avião. No nosso governo chegamos a 113 milhões de pessoas, ou seja, 60 milhões a mais. Nós bancarizamos, nós colocamos no sistema financeiro brasileiro 70 milhões de pessoas, mais do que a Argentina e Colômbia junto. A população argentina que entrou no sistema financeiro. Então, o que nós fizemos, eu às vezes brinco, do programa Luz para Todos, é que nós utilizamos 1.400.000 transformadores, quase 8 milhões de postes. E a quantidade de fios elétricos que nós colocamos para levar a luz para todos, dava para dar 35 voltas no planeta Terra. A quantidade de fios utilizados. E quando a pessoa recebia o Luz para Todos, a classe média achava que eu estava beneficiando o pobre. Mas 89% das pessoas que recebiam energia comprava televisão, comprava geladeira, comprava liquidificador, comprava ventilador, comprava... Sabe? Na verdade, quem cresceu com o programa Luz para Todos eram as empresas multinacionais que produziam os produtos aqui no Brasil e eram as pessoas que trabalhavam no comércio. As pessoas não se dão conta dessa revolução que acontece num país quando o pobre tem acesso à comida, tem acesso ao emprego e tem acesso à renda. Então, o que os intelectuais brasileiros às vezes fazem crítica, eles não percebem, é que eles governam o Brasil desde que Cabral chegou aqui. Eles governam o Brasil desde a proclamação da República em 1889. Nunca um operário governou esse país. E foi no governo do operário que a gente conseguiu esse milagre de colocar o pobre no orçamento. É por isso, Brian, é por isso que tem tanto ódio. Porque eu sou o único presidente do Brasil que nunca tive diploma universitário. E sou o presidente que mais fez universidade na vida desse país. Sou o presidente que mais fiz escolas técnicas nesse país e fui o presidente que mais coloquei estudante na universidade. Então, isso é imperdoável. É imperdoável o pobre começar a comer carne, o pobre começar a ir ao cinema, ir ao teatro, o pobre começar a ocupar os aeroportos e a elite falava, nossa, o aeroporto parece uma rodoviária, tem muita gente aqui, porque antigamente era vazio. Então, o que a elite tem que reconhecer é o seguinte, procurem um outro momento em que o povo viveu melhor do que no nosso governo e no governo do PT. Pergunte, historicamente analise o Brasil. E veja se tem algum momento em que o povo viveu as condições que viveu no nosso governo. Só para você ter ideia, pela primeira vez na história do país, 94% dos acordos sindicais foram feitos acima da inflação. 94%. Então isso explica, sabe, o sucesso. Foi um crescimento da renda nacional. E dinheiro no bolso do povo pobre. Mr. President, both the Lula
próximo presidente. Both the Lula and the Dilma governments governos, were the target of US espionage, including infiltration of law enforcement and intelligence. Infiltração de pessoas na área de segurança. These stories often look more significant now than they perhaps did at the time. Esses fatos parecem mais importantes do que talvez tenha sido percebido na época. There was a major spying scandal in your first mandate, which forced US Ambassador Donna Hina to apologize to you. Now she is head of Boeing Latin America, which has just bought Embraer, and thus major projects, such as Brazil's production and export of modern fighter jets, is in doubt. Exportação de aviões caça brasileiro que acabou ficando em dúvida depois da compra da Embraer. What are your thoughts on the relationship between US espionage and Brazilian technological sovereignty? O Brasil sempre teve uma reunião, uma união amigável com os Estados Unidos. Eu acho os Estados Unidos muito importante na relação com o Brasil. Mas nós demoramos 54 anos para saber, sabe, que tinha um porta-aviões nas águas brasileiras em 1964, pronto para dar retaguarda aos militares que fizeram o golpe, com a aquiescência do governo americano. Depois de 54 anos, nós assistimos até foto, até vídeo do Kennedy dando ordem ao embaixador americano aqui no Brasil. Mas você demorou 54 anos. Veja, o que aconteceu na espionagem dos Estados Unidos com relação ao Brasil e ao mundo foi muito grave. Foi muito grave. E o que é mais grave é que os Estados Unidos pediu desculpa para a Alemanha, mas não pediu desculpa para o Brasil. Eu acho que o Brasil deveria ter ido mais a fundo, sabe, para exigir não apenas desculpa, mas o Brasil deveria procurar outras formas de comunicação que pudesse dar ao Brasil autonomia e independência. Ninguém deu procuração, não há nenhuma procuração da ONU para que os Estados Unidos sejam o fiscal do mundo, para que ele seja o xerife do mundo. Aqui no Brasil, quando nós descobrimos o pré-sal, foi roubado um container da Petrobras com informações sigilosas da Petrobras. E as empresas multinacionais do petróleo nunca aceitaram a ideia do Brasil voltar a ser dono do petróleo, de nós aprovarmos uma lei da partilha em que o Brasil era o dono, era o povo brasileiro que era o dono do petróleo, não era mais as empresas multinacionais. Desde aquele instante, começou uma certa movimentação para desestabilizar o nosso país. Tá? E eu estou convencido. Os americanos nunca concordaram que eu tivesse feito um acordo com a França para a produção de navios de propulsão nuclear. O companheiro Obama não ficou feliz quando nós tínhamos decidido comprar o Rafale e depois a Dilma resolveu comprar o avião sueco, o inglês, ou seja, ele não ficou feliz com aquilo. E também ele não estava muito feliz com uma certa independência do Brasil. Na medida em que a China ia ocupando espaços econômicos e políticos na África e ocupando espaços econômicos na América do Sul, sabe, com investimento, com compra de empresas públicas, construindo estradas, pontes na África, eu acho que os americanos acordaram e falaram o seguinte: espera aí, a América Latina é nossa e nós não vamos permitir que os chineses fiquem adentrando a América Latina. Houve a bobagem, a grosseria contra a Venezuela, porque aquilo foi uma grosseria, sabe, irreparável, você reconhecer um vigarista, reconhecer um deputado que se auto-intitulou, sabe, presidente. Imagina se a moda pega no mundo inteiro, e o que eu acho medíocre é que os países do mundo inteiro, sabe, aprovaram, sabe, que um cidadão desse um golpe dizendo: eu sou o presidente, e acabou.
Ora, quer ser presidente, disputa eleições, ganha as eleições e assuma. Se o Maduro tem problema, o Maduro é um problema para o povo da Venezuela, não é um problema para o povo americano, para o povo brasileiro, para o povo chinês. Quem tem que cuidar do Maduro é o povo da Venezuela. Eu defendo isso para a Venezuela, defendo isso para os Estados Unidos, defendo isso para o Brasil. Então, eu acho que... Eu hoje tenho muito mais clareza, Daniel, nos meus processos, por exemplo. Hoje é visível, eu vou inclusive, Braia, pedir para você, vou entregar para você uma carta dos deputados americanos para o procurador-geral, que até hoje não tem resposta. Se você puder, sabe, se você puder cobrar, isso aqui é uma coisa importante que eu acho que você poderia nos ajudar cobrando, porque os deputados mandaram uma carta, tinha 30 dias, o procurador-geral respondeu, e ele não respondeu até hoje. Então eu gostaria que se você puder falar com alguém, o Maico, o Daniel, para saber por que, que até agora não foi dada uma resposta. Porque há, hoje, visivelmente, interesse do Departamento da Secretaria de Justiça dos Estados Unidos, na Petrobras, na prisão do Lula, no fechamento das empresas brasileiras, sobretudo as empresas da construção civil. Hoje já está claro e muito claro, sabe, de que havia interesse dos procuradores americanos na minha prisão. Tem vídeo na internet, o procurador americano rindo, sabe, com a minha prisão. E eu penso que o objetivo era mudar a lógica da Petrobras. Ou seja, a Petrobras não pode ser uma empresa brasileira, o petróleo não pode ser do povo brasileiro, esse petróleo tem que ser de quem? Das multinacionais. E dentro das multinacionais, dos Estados Unidos. Eu li um livro, que eu esqueço o nome do autor, chamado Petróleo, sabe, que conta a história do petróleo desde 1690, ou 1800, acho que 1859, ou seja, quase todas as brigas que teve no planeta Terra foi por causa do petróleo. A invasão no Iraque foi por causa do petróleo, a invasão na Líbia foi por causa do petróleo. Sabe? A tentativa de invadir a Venezuela era por causa do petróleo. Muitos dos conflitos do Oriente Médio é por causa do petróleo. Porque os países ricos, embora não tenham petróleo, os americanos têm muito petróleo. É preciso ter uma reserva, né? Uma reserva estratégica, que foi pensada depois da Segunda Guerra Mundial, quando a Alemanha perdeu, porque não tinha mais combustível. Né? A Alemanha acabou a gasolina e a Alemanha, então, perdeu a guerra. Então, os países ricos têm obrigado a ter muita reserva de gasolina, de petróleo. E eles estão desfazendo a Petrobras, desmontando a Petrobras. O Brasil, que queria ser exportador de derivado, agora está sendo importador de óleo diesel dos Estados Unidos e de gasolina, quando nós somos autossuficientes. Então tem coisa que não explica. E aí vem a venda da Embraer. Vem a venda da Embraer, o que é uma coisa muito grave. Um país jamais será soberano se ele não tiver autoconhecimento científico e tecnológico. E a Embraer era uma empresa de ponta. A Embraer poderia ser uma empresa, sabe, que não precisaria sequer depender da Boeing ou depender de qualquer outra empresa, ela poderia ela mesmo produzir aviônica. Sabe, e agora eles venderam a Embraer para a Boeing. Ou seja, a Embraer, que era a terceira empresa de aviação do mundo, ela exportava mais que a Bombardier. Era uma empresa muito respeitada, ou seja, agora vendeu. E agora querem se desfazer da Petrobras, querem se desfazer do Banco do Brasil, da Caixa Econômica Federal, da Eletrobras, ou seja, o Brasil está vendendo as nossas empresas públicas para as empresas públicas dos outros países. Então, eu penso que o Brasil precisa fazer uma nova independência. O Brasil tem que ter uma boa relação com os Estados Unidos, o Brasil tem que ter relação científica, tecnológica, relação política, relação econômica, mas o Brasil tem que ser independente.
Nós somos um país de 210 milhões de habitantes, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, 360 milhões de floresta tropical, sabe, totalmente preservada. O Brasil não pode ficar dependente, seja dos Estados Unidos, seja da China, seja da Índia, seja da Rússia. O Brasil tem que depender da liberdade do seu povo, da educação do seu povo, do emprego e do salário do seu povo. Então, eu penso que o Brasil está vivendo o pior momento da sua história. Nós temos um governo subserviente, subserviente. Veja, eu me recusei durante muito tempo a participar de fóruns internacionais para não prender o Brasil, né? E o Brasil agora abriu mão da sua liberdade, abriu mão da sua independência, e o Brasil bate continência para o presidente americano. Eu sinceramente, acho que ninguém respeita quem não se respeita. Ninguém respeita. E o Brasil precisa voltar a ser grande. Para ser grande, o Brasil precisa ter dirigentes políticos que se respeitem, que gostem da democracia e que saibam que um país que tem fronteira com 10 países, como o Brasil tem, que tem uma fronteira, sabe, que tem como divisor um rio chamado Atlântico, com toda a costa africana, o Brasil poderia estar prestando muito mais solidariedade aos povos mais pobres do que presta hoje e transferindo os poucos conhecimentos tecnológicos. Nós levamos a Embrapa para a África, porque eu acreditava que a savana africana tem as mesmas condições produtivas que tem o cerrado brasileiro. Já não existe mais. Nós levamos para Moçambique fábrica de produzir remédio retrovirais para combater a AIDS. Nós levamos a Universidade Aberta para Moçambique. É esse o papel que o Brasil faz. O programa Mais Alimento que nós fizemos no Brasil para favorecer o pequeno produtor, nós estendemos ele para a África, para a América Latina, acabou. Ou seja, então o Brasil agora está ilhado, subordinado, de forma vergonhosa, aos interesses do Trump, pedindo que o Trump faça favor, sabe, para o Brasil, quando, na verdade, nenhum governo faz favor para outro governo. A gente tem políticas, sabe, de Estado, sabe, com relação ao outro Estado, e isso tem que ser cumprido. Então é isso, meu caro. O Brasil não está se respeitando. O Brasil voltou ao tempo da colonização.